Amazon rainforest is home to many indigenous tribes in Brazil. The Amazon faces the threat of deforestation and other environmental dangers. Paulo Cabral spoke with Marina Silva, the Brazilian Environment and Climate Change Minister, in this exclusive interview with us. Brazil's Environment and Climate Change Minister, Marina Silva, may be the only figure in Luiz Inácio Lula da Silva's government who may rival the president in terms of international recognition. She held the same position during most of Lula da Silva's prior presidency, but left the administration in 2008, citing dissatisfaction with the attention given to this area. In this interview with CGTN, Marina Silva says she now trusts times have changed. Olha, acho que temos 20 anos de lá para cá e muita coisa mudou. Há 20 anos atrás, eram poucos os que já tinham compreendido a necessidade de mudar o modelo de desenvolvimento. E no caso do Brasil, isso não era diferente. Então, agora é um outro momento, um momento em que o presidente Lula tem defendido alta responsabilidade com a questão climática, tem defendido que a gente deve chegar ao desmatamento zero e que a base do governo é fortalecer a nossa democracia, combater as imensas desigualdades, porém, protegendo as imensas riquezas naturais que o Brasil tem. Porque é sobre os mais pobres que recai os riscos da mudança climática. E quem tem compromisso com a pobreza, como é o presidente Lula, sabe que é o povo preto, o povo pobre, que são os mais prejudicados com a mudança do clima. You are recognized worldwide as somebody that whose policies reduced deforestation significantly in the first governments of President Lula. The figures we had from the beginning of the year are not that encouraging, with record deforestation in the first quarter, big numbers in February and March. So the question is, when do you think we'll see meaningful results coming, and what's being done for that? Nós tivemos 4 anos de quase política zero na área de combate a desmatamento. Então, se já alcançamos aí uma redução, pelo menos agora em torno de 10%, esperamos ampliar essa margem. Agora, ninguém combate desmatamento apenas com medidas de comando e controle. Elas são fundamentais, mas o que precisa ser feito é um processo estruturante. Apostar na agenda do ordenamento territorial e fundiário, apostar na agenda do investimento na área de bioeconomia, de turismo sustentável, na infraestrutura para o desenvolvimento sustentável. É assim que nós vamos combater o desmatamento de forma estruturante. Brazil's main exports are based on activities that have high environmental impact, even if they are well done. I mean, exporting soy, producing beef, exporting iron ore, even if it's done properly, it does have high environmental impact. How do you view the situation as the Minister of Environment? Nós somos país abençoado com muitas riquezas naturais. Nós temos 11% da água doce disponível no mundo. Nós temos uma superfície terrestre com alta insolação. Nós temos territórios férteis. O Brasil tem mais de 350 milhões de hectares de área agricultável. E o Brasil pode dobrar a sua produção agrícola sem precisar derrubar mais nenhuma árvore. É fundamental que não só seja reduzido o desmatamento, acabar com o desmatamento, mas também que o mundo faça o dever de casa evitando emissão de CO2. Né? Os combustíveis fósseis, oriundos de carvão, de petróleo, de gás, precisam ser reduzidos, porque mesmo que a gente chegue ao desmatamento zero, se isso não acontecer no mundo, se essa transição não ocorrer, a Amazônia vai ser destruída do mesmo jeito. You have recently been to China with President Lula da Silva. What would you highlight of this visit in terms of cooperation in the environmental area? Olha, o que eu destacaria foi essa atualização do acordo da COGEBAN, né, de 2004. Naquele momento foram constituídos cerca de 10 subcomissões de trabalho e não havia uma subcomissão sobre clima, sobre desenvolvimento sustentável.
E dessa vez foi feita essa atualização. Como isso pode se traduzir na cooperação? A China, aliás, tem uma experiência muito grande em reflorestamento, isso é interessante. O Brasil está com um compromisso de fazer a recuperação de cerca de 12 milhões de hectares até 2030. A China já tem uma experiência de ter feito uma recuperação de 70 milhões de hectares, de sair de 8% de cobertura vegetal para algo em torno de 28%. And what do you expect from China then? Is it funding? Is it technical cooperation? What can China bring to Brazil? Olha, eu acho que é uma via de mão dupla. O que o Brasil pode também aportar de interessante para a China e vice-versa. Nós tivemos o apoio para que a presidente Dilma fosse presidente de um banco importante de desenvolvimento para os BRICS. E isso é um sinal de que essa agenda do desenvolvimento sustentável terá uma prioridade. Thank you very much, Minister. Muito obrigado, Ministro.